Saudações, bolinhos! Começando mais um vídeo aqui no Queijo Onigiri, hoje para mais um lote Pula Fogueira. Sim, junho, mês de São João, mês do aniversário do capitão. Bora lá ver o que ele separou para vocês essa semana. Começando com o Ataque dos Titãs Sem Arrependimentos, volume 1, avulso. Muita gente procura esse aqui para completar a coleção que tem 2 volumes. A Jin, volume 1, para conhecer esse mangá maravilhoso, super indico, tô sempre panfletando. Another, completo, no caso não é o box que acompanha o Zero. Assassination Classroom, volume 1, novinho em folha. Já vem essa chapuletada de Bleach completo. Rapaz, quem diria, apareceu outra. E essa aqui tá novinha. A diferença é que a anterior que eu vendi mês passado, os últimos volumes estavam todos lacrados. Aqui o 73 tá lacrado. Pode um negócio desse, gente? 73 de Bleach lacrado? Vou mostrar os mais antigos, não estão quase nada amarelados. Depois de Bleach tem Bakuman completo. Esse aqui eu sei que saiu numa missão. Já vai ser enviado logo após a gravação do vídeo. Em seguida, Brave 10, volumes 1 e 2. A coleção tem 8 volumes. Buzorenkin, volume 1. A coleção completa tem 10 volumes. CDZ da Conrad, no caso é a segunda edição, com a publicação em papel jornal e as lombadas preto e branco. Em seguida, Chobits, da nova edição, completinho, com 8 volumes. Digreman 1, 17, 19, 18, 20 e 21. O 21, o 20 e 21 estão lacrados, o 18 também está lacrado. Doubt, volume 4, avulso. Dragon Ball, edição Panini, completo. Ó, bonitão. Esse vídeo hoje vai ficar mais curto porque os lotes têm mais coleções completonas. Dragon Ball Panini completo, lombadas perfeitas. Em seguida, Drifters, volume 1, avulso, Enigma completo, 7 volumes na coleção, não estão amarelados, certo? Em seguida, Eureka 7, volume 1, avulso e levemente amarelado. Tem muito interesse nesse título. Fullmetal Alchemist, a edição antiga com 54 volumes. 54? Isso, 54 volumes. Novinho em folha. O saquinho atrapalha um pouco, mas aqui tá o restante da coleção. Fica bem em conta em comparação com a nova edição. Aqui tem a edição antiga ainda, só que o volume 7, 43 avulso. Guia Fullmetal, volume 1 avulso. A edição antiga também. Green Blood completo, com 5 volumes, não tá amarelado. Em seguida, GTO, volume 1, Hack, volume 5, 6 e 7. Acho que eu vou juntar isso aqui para tentar fechar a coleção. Love Hina, da nova edição, completo. Aqui tem um Naruto Gaiden perdido. Naruto Gaiden. Em seguida, Love Hina, da nova edição. Completo também. Mashima En, volume 1. Monster Hunter Orange, volume 1 também. Opa, amassou aqui um pouco. My Hero Academia, volumes 1, 2 e 6. O volume 6 não tá lacrado, mas tá bem novinho. Fechou. Em seguida, One Punch Man, do 1 ao 10. Tô vendendo o pacote pra você começar a coleção aí. Parasite completo com 10 volumes. Coleção linda, linda, linda. Pokémon RGB, aqui é o volume 1, avulso. Tem uma batida aqui embaixo. Não tá amarelado. Sakura Card Captors, a edição especial do 1 até o 3. Esse aqui tinha sido vendido em missão, mas a pessoa cancelou a compra. Soul Eater completo, incluindo Soul Eater Not. Veja só. E aí, alguém vai comprar Perfect Edition? Esse aqui tá no precinho, compensa bastante e tá acompanhando o Not. Street Fighter Alpha, completo com 2 volumes. Esse aqui, deixa eu ver se tá completo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11. Tá do 1 ao 11 lá no site, provavelmente. Não sei se foi avulso aqui. Não sei se foi do 1 até o 8 pacote, depois 10, 11, 14, talvez. Às vezes eu esqueço como é que foi cadastrado na planilha. O volume 10, ele tá um pouquinho
zoada. Ele tem uma batida aqui em cima. Tá mais amarelado. Não. Enfim, Tokyo Ghoul tá aí pra vocês. Toriko, esse aqui tá indo até o 24. O pacotão tem o 24, não tá amarelado. Em seguida, Reborn do 1 até o 36. Isso, é um pacotão quase completo, hein? Os últimos volumes são um pouco difíceis. Já consegui completar uma vez, uma não, duas vezes. Reborn 36 aqui, e tem o 23 avulso, lacrado. Vale lembrar, o volume 36 tem um arco-íris bem bonito. O que mais? Vinland Saga, do 1 até o 7. Depois o volume 12, avulsos. Não, esses aqui é pacote e só o 12 é avulso. Tá aqui, volume 12. Novinho em folha, Wanted. Volume único de One Piece. Uma batida de leve aqui na lombada. Em seguida temos Holic, Yu-Gi-Oh! Avulsos. O Yu-Gi-Oh! No caso é o volume 6. E o Holic é o volume 1. O Yu-Gi-Oh! Tá mais amarelado. O Holic também tá no mesmo tom de amarelado. E aqui uma coleção completa de Yu Yu Hakusho da nova edição com os 19 volumes, cara. 19. Ai, pesadinhos. Bom, e esse foi mais um vídeo de lote aqui no QG Onigiri. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o joinha aí, porque o vídeo ficou curto. O engajamento já não vai ser o melhor. Não esqueça aí de se inscrever no canal, compartilhar com os amigos, qualquer coisa, chama o Capitão da Missão que a gente acha um magazinho pra você. Câmbio, desligo.